Fala aí galera, beleza? Eu tô com o Honda City aqui. Eu quero explicar pra vocês como é que tira esse som original. Um jeito facinho pra tirar ele, ó. Dá uma olhadinha aí, ó. Tá vendo? Eu deixei até meio no jeito pra vocês pra ficar fácil, tá certo? Vocês vão fazer o seguinte, ó. Vou dar uma forçadinha aqui. Fica vendo que eu vou explicar pra vocês como é fácil. Tá vendo? Aqui no caso eu soltei os parafusos por trás, mas fica mais fácil pra vocês saberem, ó. Antes de vocês soltar essa moldura aqui, vocês vêm aqui embaixo, tira essa peça aqui, ó. Tá vendo? São dois parafusinhos. Tirou essa pecinha que são dois parafusinhos que vai bem aqui embaixo. Aqui por baixo tem dois parafusos que fica mais fácil pra vocês verem agora, ó. Onde que tá minha mão, tá vendo? Ó, um aqui e o outro aqui, ó. Simples demais, tá vendo? Soltou esses dois parafusos, vocês podem puxar aqui, ó, que ele vem de boa. Então solta dois parafusos aqui embaixo. Primeiro passo, solta esses dois daqui que eu deixei aqui por dentro pra vocês verem onde que eles ficam. Aí vocês puxam aqui, ó. Depois só soltar os parafusos da lateral do rádio, o rádio sai.